Boa noite, malta. Tudo bom? Estou aqui a ler uma notícia agora. Eu mostro para vocês, portanto, esta notícia. Se conseguirem ver. Que é: PGR solta 2.877 detidos para evitar contágio da Covid-19 nas células. Ok, tudo bem, nós estamos todos aqui preocupados com a vida. Perfeito. As pessoas estão a fazer isolamento. As pessoas que querem trabalhar e precisam trabalhar estão a ser detidas e vão a julgamento. Ok? E aqueles que nunca cumpriram ou que não cumpriram com a lei e a ordem, que estão detidos, estão afastados da sociedade por comportamento inadequado, vão para a rua. Não há nenhum deles, duvido, não há pulseiras eletrónicas para todo mundo, não há nada disso. Eu acho que está numa altura da gente começar a questionar o governo esse tipo de atitudes. Não. Não, por favor. Então eles vêm todos para a rua. Se eles não cumpriram, tiveram de ser detidos por incumprimento da lei, foram afastados da sociedade, vão agora para a rua para quê? Vão ser os meninos bonitos, vão se portar bem, vão assegurar de que modo aqueles não cometam delitos, não assassinem, não matem ninguém, não violem ninguém. Eles vão. Meu Deus do céu, o que é que vocês estão a fazer? O que é que vocês estão a fazer? Isso é sério? Eu não acredito que isso seja sério. Eu, sinceramente, como é que conseguem pôr bandidos na rua? E quem quer trabalhar na cadeia? Eu pensei que vocês estivessem a ver o que está acontecendo lá fora. Já aconteceu isso em outros países. Foram criticados. E vocês seguem exatamente. Eu não sei. Qual é o plano globalista que vocês têm? O que é que vocês estão a fazer? Estão com um plano de. Meu Deus do céu. Vocês vão matar a sociedade toda. Vocês estão a inverter os valores todos. São bandidos os que vão ser soltos da cadeia. Pelo menos aqueles são condenados. Pois os bandidos que estão aí sentados, esses nada. Nada lhes acontece. Vão passear lá para fora com os iates e relógios caros. Angola, terra da lei para uns e do QI para os outros. É triste. O aumento das mortes não vai ser por causa do coronavírus, não. O aumento das mortes. Isso é por causa dos bandidos, todos ficam na rua. Que a população não tem como se defender. Ninguém tem como se defender. População desarmada, bandidos com arma. População é presa sair à rua e os bandidos são postos na rua. O que é que falta? O que é que falta? Lá vocês sabem o que estão a fazer, né? Infelizmente parece que isso é um plano no mundo inteiro e todo mundo faz a mesma coisa. Boa sorte para Angola.